Bem-vindos à Psicológica TV. Esse é o programa Dois Pontos. A cada episódio, um conceituado profissional abordará dois temas distintos para depois fazer a ligação entre eles. A gente sempre convida também alguns mestrandos ou graduandos em psicologia para que, com seus questionamentos, ajudem a ampliar ainda mais o entendimento. Os dois pontos do programa de hoje são a avaliação psicológica e a prevenção em saúde mental. E para ligar esses dois pontos, estamos super orgulhosos com a presença da professora e psicóloga Ângela Pérez. A Ângela Pérez é graduada em Engenharia Agronômica, graduada em Psicologia, mestra em Psicologia Social e professora titular da Universidade Estácio de Sá. A Ângela tem uma larga experiência clínica e, em especial, com a Psicologia do Ensino e da Aprendizagem. Abordando o tema de forma bastante objetiva e, sobretudo, consistente, a Ângela vai ressaltar a importância do profissional usar da forma adequada os instrumentos que lhe são exclusivos, bem como os benefícios que podem trazer para o seu próprio desempenho e para a sociedade como um todo. Esperamos que para você seja tão prazeroso e enriquecedor assistir esse programa quanto foi para nós produzi-lo. Continue assistindo. Dois pontos. Avaliar nada mais é do que atribuir valores. Portanto, avaliar nada mais seria do que estimar o quanto uma certa qualidade existe num certo objeto. Para que o psicólogo possa melhor compreender, melhor entender o sujeito com quem ele está lidando. O que seria anormal? Anormal nada mais é do que fugir à norma. E o que é a norma? A norma é uma medida que costuma abranger em torno de 70% dos indivíduos. A maioria das pessoas desconhece todo o processo de construção de um instrumento psicológico. Quem não gostaria de saber antecipadamente que tem tendências ao desenvolvimento de certas situações que vão ser desgastantes? Pode ser que uma pessoa com esses indicadores jamais venha desenvolver patologia alguma. Por quê? Porque o organismo não foi desafiado. A avaliação psicológica poderia antecipar qualquer tipo de patologia? Tendo avaliação psicológica toda essa relevância, por que o Conselho Federal não traz como uma exigência para os formandos? A avaliação psicológica tem recursos, instrumentos para identificar um quadro de bipolaridade? Os testes talvez tenham sido, entre os instrumentos empregados pela psicologia, aqueles que sofreram e ainda sofrem um grande preconceito. Um teste é mais um recurso. Aliado à entrevista e à observação, é que nós vamos ter um conjunto de informações relevantes que vão nos aproximar das competências, capacidades, características de um indivíduo, de um sujeito. Trazem objetividade para as investigações psicológicas, como instituem a psicologia enquanto ciência. Na verdade, o próprio aluno de psicologia deveria, ao longo do curso, até mesmo em função dos conhecimentos que ele absorve, e que certamente mexem com ele, ser avaliado. E tem sido uma grande contribuição, não que ela seja definitiva por si só, como, na verdade, nenhum exame é, nem na medicina, nem em lugar nenhum. Na verdade, a avaliação psicológica é a única prática privativa, de fato, do psicólogo.